Alô pessoal de casa, esta semana nós estamos ajudando a dona Maria, que é mãe da Ana Esther, uma garotinha de 7 anos, que é uma garotinha especial, que precisa muito da nossa ajuda, tá? E o que que a dona Ana precisa? A dona Ana ela precisa de retalho, ela faz tapetes, esses tapetes, deixa eu mostrar os tapetes aqui. Olha só que bacana, que show, tá? É, você de casa pode nos ajudar. Renatão, de que forma? Retalhos. A gente precisa de retalhos. Atenção costureiras, atenção pessoal de casa. Quem tiver retalho, liga para a gente. dois é o nosso zap. E o nosso telefone? 33732000. Esse é o da emissora também da Rádio Cultura, 33731717. Dona Ana, vamos viajar aqui nas coisinhas... Dona Maria, vamos viajar aqui nas coisinhas da Ana aqui? Mostra para gente aqui. Olha só as casinhas. Olha que bacaninha isso aqui, ó. Tô mexendo aqui, Ana, Tô mexendo nas suas coisas. Olha só que bacana, que legal. A senhora falou, dona Maria, que ela fica nervosa, né? Fica. Ela tem muita ansiedade. Muita ansiedade. Ela dava crise, ela soltava o maxilar. Eu só andar no médico mesmo. Uhum. com ela. E com três anos eu descobri. Aí eu comecei a pesquisar na internet. Eu nunca estudei, mas eu, eu achava estranho o comportamento dela. Porque quando você quebra uma rotina dela, ela passa mal. Então eu comecei a pesquisar sobre tem que ser, as coisas têm que ser do jeito dela. Do Se jeito mudar alguma coisinha não pode mudar. Gente, olha só para você. Coisa pequena, uhum. muito pequena. Então, pessoal de casa, só para você entender um pouquinho, é a gente. É... Nós estamos fazendo aqui o programa para poder ajudar a Dona Maria a fazer os tapetes, para ela manter a casa dela e a Ana, que não é fácil, tem alimentação especial. Está aqui as fotos. Olha só que foto bacana: Ana Esther. Mar maravilha, maravilha. A casa da Dona Maria, muito caprichada. E você que está aí acompanhando o programa, olha só. Esses tapetes, olha para mim aqui agora, olha. Esses tapetes, esses tapetes, são os tapetes que ela faz. Para vender e que ela precisa de retalhos. Então, quem puder nos ajudar, 996920202 920202 é o nosso WhatsApp. O nosso telefone é o 33732000. Eu quero agradecer a Dona Maria. Dona Maria, obrigado pela participação da senhora no nosso programa. Tomara que apareça bastante retalho para poder ajudar a senhora. É, eu tenho certeza que vai, Renato. Porque... A quer fazer um apelo para as pessoas de casa, para as costureiras aí, para elas ajudarem a senhora? assim ah, se, se elas tiver retalho e não for usar que ela querer doar por mim, para mim eu vou ficar muito agradecida porque se eu tenho material para trabalhar eu não vou ficar preocupada de maiscer o dia e não ter o dinheiro para comprar o pão para ela porque o meu objetivo desses retalhos é para mim fazer um quarto para ela porque é o sonho dela Ok, ok. Pessoal de casa, solidariedade hoje na casa da Dona Maria, que é mãe da Ana Esther, que precisa muito da nossa solidariedade. Retalhos é o que a gente precisa no programa.